Oi. É assim? É, fala mais baixo. Então tá. Hoje eu vou viajar. Fala Senhoras alto. e senhores, por gentileza, senhora Rosimeire Álvares, senhora Daniela Carvalho. Deixa eu Rosimeire falar. Bem na hora. senhora Daniela Carvalho. Quero Identifique-se falar através da só. chamada de comissários. Pega o microfone dela pra você falar. Pega o microfone dela pra você falar. Ah, tá. Vai lá, anuncia seu canal aí. Se inscreve lá. O nome é de Place. Fala alto. E eu preciso de uns inscritos que eu não tô com nenhum, mais ou menos. Meu primeiro vídeo Fala alto. Meu primeiro vídeo tem umas 30 visualizações, mas só tenho 4 inscritos. E hoje eu vou estar viajando lá pra Brasília. E aqui, ó. Com sua atenção, por gentileza, senhor Então, Pedro Santos. Valeu, falou, se Identifique-se inscreve, através da dá chamada um de like e comissários. compartilha. Senhor Falou. Pedro